Olá, boa tarde, que Deus abençoe a todos. Hoje, sexta, 22 de março, notícia boa para vocês, mães. Atenção às mães que tenham filhos de 0 a 6 anos, que já recebe o Bolsa Família, já recebe aqueles R$ 150 desse filho. É, pessoal, vai ter agora um benefício extra de mais 300 pilas. Pessoal, esse benefício é aquele Mães de Pernambuco. Lembra aí, a gente falava do Mães de Pernambuco, todo mundo cobrando aí, Marivaldo, vai sair, não vai sair, essa promessa da governadora Lira, e não sei o que, não sei o que, que foi a campanha eleitoral de 2022, e já passou 2023, já estamos em 2024, e nada de sair, aquela conversa, aquele enroleixo, empurra para lá, empurra para cá, enrola para lá, enrola para cá, e agora vai sair. Segunda-feira é o lançamento do programa. Lançamento. Não estou dizendo que vai pagar já a partir de segunda. Lançamento. É assim que funciona aqui, né? Passinho de tartaruga. Aprova o projeto. Aí vem aqueles aprovação de decretos. Aí depois vem lançamento. Depois vem uma data prevista para começar os pagamentos. E essa conversa toda, tudo naquela morosidade natural aqui do nosso país, e aproveitando tudo, né? Aproveitando, deixa, eles aproveitam aí que é campanha eleitoral, e aí deixa para dar esses benefícios justamente nesta época, aí faz os lançamentos, faz aqueles discursos todinho, aqueles enroleixos todinho que você já conhece, inaugura um poste ali, inaugura uma lâmpada que colocou ali, inaugura uma pintura de um meio fio e aquela conversa toda, uma capinagem que fez ali, aí se inaugura, faz aquele discurso todo e parabeniza não sei quem, parabeniza não sei quem. É, pessoal, vocês já estão acostumados com isso. Aqueles vereadores sumidos, desaparecidos há mais de 4 anos, há 4 anos, né? Agora começa tudo, todo mundo aparece, vai nas suas casas, bate na porta, lhe abraça, pega na mão. Tudo isso está começando a voltar, né? É assim, de 4 em 4 anos, eles aparecem. A gente até pensa que aconteceu alguma coisa. Será que fulano, rapaz, será que teve alguma coisa com ele? Será que está vivo? Estão vivos, sim, pessoal. Estão todo mundo bem. É porque eles somem mesmo. Aí, 4 em 4 anos, eles aparecem, tá? E aí vem com as conversinhas que vocês já conhecem, né? Então, pessoal, é o programa Mães de Pernambuco, que tudo indica que agora realmente vai sair. Lançamento é segunda-feira. Esse benefício irá beneficiar mães que criam os seus filhos, que é aquela mãe provedora da família, que tenha filho de 0 a 6 anos de idade em situação de extrema pobreza, tá? E que receba, que também seja beneficiado do Bolsa Família, tá? Não tem problema, seja beneficiado do Bolsa Família, tem direito aos R$ 300. O R$ 300 é pago por família, não por criança. Então, se na família tem 2, 3, 4 crianças nessa faixa etária, vai ser os R$ 300 só. É R$ 300 por família. Benefício Mães de Pernambuco. Já falei muito sobre esse programa, tá, pessoal? Desde quando a governadora lá, Raquel Lira, anunciou esse programa, que eu venho falando, mas aí eu dei uma parada porque também eles sumiram do mapa aí, não falaram mais se iam pagar, quando ia pagar. E agora, já agora anunciaram aí que segunda-feira, dia 25 agora, segunda-feira agora, será o lançamento deste programa do Mães de Pernambuco. A data prevista para pagamento não foi anunciada, mas antes já tinham falado aí sobre uma provável data a partir do mês de junho. Não estou dizendo que será essa data confirmada. Eu acredito que deve ser antes, né? Se vai lançar segunda já, agora em março, quem sabe não seja já os pagamentos para abril, né? Possivelmente, né? Mas antes disso aí, eu vi falar que estava a data prevista para começar o pagamento desses R$ 300 seria no mês de junho. Não sei se será mantida essa data do mês de junho ou agora no lançamento eles vão anunciar uma outra data, antecipar esses pagamentos dos R$ 300 mensais para as mães solo, mães solteiras, mães provedoras ou responsável legal aí do filho que cria esse filho, né, de 0 a 6 anos, porque às vezes tem um filho de 0 a 6 anos que cria a avó. E se for a avó que cria, está lá no cadastro do Bolsa Família, a avó, ela é que vai ter direito
aos R$ 300, entendeu, pessoal? Então é assim, a cuidadora dessa criança é que terá direito aos R$ 300. Se for a mãe terá direito aos 300. Se for a avó, a tia, é ela que terá direito aos 300. Então, a criança está no cadastro de uma avó. Pronto, Bolsa Família está no cadastro da avó. A avó vai receber o benefício. A menina, o filho, a filha está no cadastro da mãe. A mãe, então, ela recebe os R$ 300. Funciona assim o programa Mães de Pernambuco. Entendeu, pessoal? Então, Bolsa Família, 600 pau, mais 150 dessa criança, que de 0 a 6 anos recebe R$ 150. Se for uma, 150. Se for duas, mais 150, são 300. E além disso, ainda mais esses R$ 300 em cima. Tá, pessoal? É somado. Então, é acumulativo com Bolsa Família. Tá bom, pessoal? Então, vamos aguardar segunda-feira. Eu venho aqui depois dessa cerimônia, desse lançamento. Eu venho com mais detalhes. O detalhe principal é quando começará o pagamento desse benefício. Lançamento, tudo bem. Agora, quando é? O povo quer saber. Quando, Raquel Lira, vai ser pago? Vai começar os pagamentos? É isso que interessa para o povo. Não blá, blá, blá. Queremos saber quando começa o pagamento. Porque esse blá, blá, blá tá desde 2022 para cá. Só conversa para lá, conversa para cá. Lança para lá, lança para cá. Empurra para lá, empurra para cá. E din, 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 que é bom? Nada ainda. Então o povo quer o dinheiro na conta e nada de conversa fiada, tá bom? O joinha e o like e o gostei. Se inscreve no nosso canal e estamos aí. Segunda-feira eu tô aí, tá bom?